Quem é pentecostal, dá um sinal. Eu sou a Priscila Cavalcante. Eu sou o Alex Gomes. E esse aqui é o Fabinho. O Glória. Então vamos aqui hoje cantar mais uma sequência de Corinho de Fogo. Tu lembra daqueles corinho antigo, coisa boa, né? Então vamos mandar uma sequência aí. Esperamos que você goste. Já deixa o dedão no like aí, manda like, que é pro YouTube recomendar para outras pessoas. Vamos embora? Vamos lá. Deu sorte como Jeová, não há outro que eu conheça. Deus forte como Jeová, não há outro que eu conheça. Deus de vitória, varão de guerra, Deus poderoso é o Senhor. Deus de vitória, varão de guerra, Deus poderoso é o Senhor. Vambora! Deus forte como Jeová, não há outro que eu conheça. Deus forte como Jeová, não há outro que eu conheça. Deus de vitória, varão de guerra, Deus poderoso é o Senhor. Deus de vitória, varão de guerra, Deus poderoso é o Senhor. Onde, onde está seu Deus? Onde, onde ele está? Onde, onde está seu Deus? Oh, onde, aleluia! Onde ele está? Meu Deus está no céu, também no meu coração. O do mundo está morto, mas o meu ressuscitou. Meu Deus está no céu, também no meu coração. O do mundo está morto, mas o meu, aleluia, ressuscitou. Agora paga, paga o preço, irmão. Agora paga, paga o preço, irmão. Quem quer um som de Deus tem que pagar o preço com jejum e oração. Agora paga, paga o preço, irmão. Agora paga, paga o preço, irmão. Agora paga, paga o preço, irmão. Com jejum e oração. Tem que estar no prumo, tem que estar na linha para fazer sinais e maravilhas. Tem que estar no prumo, tem que estar na linha para fazer sinais e maravilhas. Agora paga, paga o preço, irmão. Agora paga, paga o preço, irmão. Agora paga, paga o preço, irmão. Com jejum e oração. Agora paga, paga o preço, irmão. Paga esse preço aí. Paga o preço, irmão. Paga esse preço aí, irmão. Com jejum e oração. Tem muita gente que quer ser abençoado, mas não quer pagar o preço. Tem muita gente que quer ser abençoado, mas não quer pagar o preço. Agora paga, paga o preço, irmão. Agora paga, paga o preço, irmão. Agora paga, paga o preço, irmão. Com jejum e oração. Agora paga, paga o preço, irmão. Agora paga, começa a receber aí a unção de Deus. Paga o preço, irmão. Com jejum e oração. Tem muita gente que quer ser diácono, mas não quer pagar o preço. Tem muita gente que quer ser diácono, mas não quer pagar o preço. Agora paga, tem que pagar o preço, viu? Agora paga, paga o preço, irmão. Agora paga, paga o preço, irmão. Com jejum e oração. Tem muita gente que quer ser missionária, mas não quer pagar o preço. Tem muita gente que quer ser missionária, mas não quer pagar o preço. Agora paga, paga o preço, irmão. Agora paga, paga o preço, irmão. Agora paga, paga o preço, irmão. Paga o preço. Com jejum e oração. Eita glória! O homem das mãos furadas está passando por aí. Solta! O homem das mãos furadas está passando por aqui. Ei! E deixa que ele te toque, deixa que ele te toque, deixa que ele te toque e receberá poder. Deixa que ele te toque, deixa que ele te toque, deixa que ele te toque e receberás poder. Oh, glória a Deus, oh, aleluia! Deixa o homem das mãos furadas tocar em você. Deus abençoe, em nome de Jesus Cristo. Fabinho, Deus abençoe, obrigado, aí, tamo junto.
Deixa o seu comentário aí no final, tá bom? Para que nós possamos ler. Yes.